Essa rua aqui que nós moramos, agora a casa é mais pra diante. Tá lembrado, Zé Pereira? Bombinha que a gente ralava aqui. A casa que a gente morou é por aqui, ó. Quer ver? É uma dessas, só que eu não lembro. Irambu. Aquele campo de futebol virou isso aqui. Era por aqui que a gente morava, não lembro qual a casa.